Vaca morrada aí, ó, enchendo, né? Fazendo amor as duas vacas e duas novilhas. Cuida. Fazer. Para todo mundo. Olha, garroteirinha aí, ó. Gadinho pra vender o roer aí, ó. Ih, que bezerro lindo, ó. Se reparia dele, eu compro também, viu? Mesmo jeito. Orelhinha fina. Tem dois raçados empareados. Olha os dois aí, ó. Tudo limpo de defeito aí, viu? Quatro vermelhos, o pintado, o vizinho e os dois pretos. Seis, sete gado aí. Sete gado para render aí a 1.700. Um pelo outro, viu? A 1.700 conto. De tudo, é 1.700. Surubinho vermelho da parede também. Garrote. Ai, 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 ai.